Oi, gente, que ama livros, eu sou a Ivy, aqui é o meu amor pelos livros e sejam muito bem-vindos ao Vlogmas de 2024. E hoje eu vou compartilhar com vocês alguns dos livros que foram adaptados para o audiovisual em 2024. Foi adaptado muita coisa. Muitos eu não li, muitos eu não assisti, mas existiram alguns que ou eu li ou eu assisti e é desses que eu quero conversar com vocês. Uma das primeiras adaptações do ano que concorreu a alguns prêmios aí foi A Cor Púrpura. Já existia uma adaptação deste livro e este ano ganhou um musical. Eu li este livro ano passado, é um livro da Alice Walker, é um livro muito triste, é um livro muito pesado, é um livro que vai trazer racismo, vai trazer abuso, vai trazer violência. É uma jornada muito intensa de mulheres, de recortes sociais distintos, mas uma história muito forte, muito bem escrita. Eu não assisti o filme, que na verdade foi um musical. Eu não tenho muito apego ao musical, não tenho muito interesse em musical. E eu estava com medinho do musical transformar toda a melancolia e seriedade desse enredo em algo muito festivo. Essa foi a minha recusa em assistir o filme. Mas o livro eu recomendo e a primeira adaptação desse livro também é muito, muito boa, merece ser conferida. Duna 2, que entrou em cartaz, eu acho que em março desse ano, eu li o livro e assisti as duas adaptações. Inclusive, as duas adaptações, elas são do primeiro livro. Eu adoro este livro, é um livro de ficção científica, vai se passar em muitos, muitos anos lá para frente, em um planeta muito distante, muito diferente da Terra, inclusive em alguns planetas, né, diferentes da Terra, onde existe uma ausência de água muito forte e uma organização política também muito baseada em hierarquias. O primeiro filme eu gostei bastante, mas o segundo filme tá perfeito. Inclusive, ele é um pouco diferente do livro, mas ainda assim entregou muita ação e o enredo, sim, ficou muito bom também. Uma ideia de você, que é a adaptação do livro de mesmo nome, que traz aí a Anne Hathaway como protagonista. Eu li o livro e assisti o filme. A história vai se passar sobre uma mulher ali na faixa dos 40 anos que se apaixona pelo líder de uma boy band e que a filha dela é fã dessa boy band. Existem diferenças assim interessantes entre o livro e o filme. Eu gostei bastante dos dois, mas o livro ele entrega um pouco mais de melancolia e eu adoro assim quando o enredo acaba flertando com a tristeza. É muito bonito, é muito gostoso de assistir. Ele está disponível no Prime. Os Segredos de Colleen Bridgerton, que é o quarto livro da série dos Bridgertons, mas que passou a ser a terceira temporada da série da Netflix. Desde a primeira temporada, eu não tenho assim achado que tenha sido uma boa adaptação dos livros, e aqui acabou acontecendo a mesma coisa. Eu gosto muito da personagem da Penélope e eu gosto muito de como a personagem é na série de TV. Inclusive porque no livro ela emagrece e no, na série não, ela continua gorda, que eu achei que foi uma decisão narrativa perfeita. Mas não gostei da adaptação. Vou continuar acompanhando? Óbvio, eu adoro esse universo, eu gostava muito dos livros, mas eu acho que as adaptações estão pecando muito com os leitores. É assim que acaba filme baseado no livro de mesmo nome, que foi um grande sucesso. Eu li o livro, eu acho que em 2017. É um livro que eu gosto muito, que eu tenho muito carinho por ele. Eu gosto muito da Colleen, embora eu sempre critique algumas decisões dela. Eu sou uma grande leitora da autora. E o livro estreou em agosto e foi assim uma febre muito interessante, né? O poder do leitor em cima do cinema. Eu gostei bastante da adaptação. Eu gostei das decisões narrativas, eu gostei muito dos atores escolhidos. Existiu toda uma polêmica aí, né, que envolvia até uma ruptura entre a produção e direção e a atriz que protagonizou. Mas eu gostei demais da adaptação. Foi uma adaptação que me encheu os olhos. Eu gostei muito. Feios foi um livro que eu li, gente, em 2010. Há muito, muito tempo. E na época que eu li o livro, eu gostei bastante. Eu não assisti a adaptação da Netflix, inclusive é uma adaptação que foi muito criticada por ser realmente ruim, até em questão de poder de produção mesmo. O livro e o filme vai se tratar de uma sociedade em que
A partir dos 18 anos, tu faz uma cirurgia plástica, uma série de procedimentos estéticos para ficar belo. Não existem pessoas feias neste universo. E existe um grupo ali de resistência que vai contra essa política da aparência. Na época, eu gostei bastante do livro, não sei se uma releitura funcionaria. Cheguei a comprar os outros livros da série, porque eu estava muito apaixonada pelo universo. Não segui com a série, mas não tenho nenhum interesse em assistir o filme. Um Dia, do David Nichols, foi um livro que eu li em 2012, quase na sequência eu assisti a adaptação que foi feita naquela época. Gosto muito do livro, gostei também da adaptação, e esse ano ela ganhou uma série, mas eu não tive interesse nenhum em assistir. Eu ouvi pessoas falando bem e falando mal, mas eu realmente não tive interesse. Tartarugas até lá embaixo é um livro do John Green que eu li em 2017, que eu gostei bastante. Inclusive, eu acho que eu sou a única fã dos livros do John Green. E esse ano ganhou uma adaptação. Eu não gostei da adaptação. Eu assisti, inclusive, acho que em três partes, assim. Dividi o filme em três partes, porque o filme não conseguia me ganhar, não conseguia conquistar a minha atenção. E eu me percebi criticando todas as escolhas ali. O livro vai trazer uma protagonista que tem uma questão com o toque muito séria. Ela tem esse transtorno e isso ocupa todas as áreas da vida dela. É uma história no livro que me ganhou bastante, eu senti muita empatia pela protagonista, mas no filme não funcionou do mesmo jeito. E o grande sucesso do ano, que é o Ainda Estou Aqui, do Marcelo Rubens Paiva. Eu não li o livro, eu li um livro do autor na adolescência, que é o Feliz Ano Velho, que é um livro muito famoso do autor. Na época eu não gostei, então eu não me interessei em ler Eu Ainda Estou Aqui. E também não me interessei porque parece que o livro aborda muito Alzheimer e, enfim, é um tema que eu tenho evitado. Mas eu conferi o filme e eu amei o filme. O filme vai trazer uma família nos anos 70, em que o pai dessa família é subtraído em função da ditadura. Ele é levado para um depoimento e ele nunca mais volta. E a protagonista do livro e do filme é a mãe dessa família, que vai ali, de todas as formas, tentar recuperar a imagem desse marido que foi levado e nunca mais devolvido, bem como continuar conduzindo a família. Eu achei o filme uma obra de arte. Eu adorei e espero que ele ganhe todas as premiações a que for indicado. Mas mesmo que não ganhar, é um dos melhores filmes brasileiros que eu vi nos últimos tempos. É um dos melhores filmes que eu vi nos últimos tempos. Eu adorei. E para concluir, Pássaro Branco, que é uma HQ da RJ Palácio, é um spin-off do livro Extraordinário. É uma HQ que me emocionou bastante quando eu li, eu acho que eu li em 2022. Eu adorei a história, eu adorei o traço, eu adorei a premissa, eu adorei a forma como ela conduziu o tema. E ganhou um filme também que acabou sendo apagado em função dos grandes lançamentos que estavam tendo na mesma época. Na semana que Pássaro Branco estreou, estreou Gladiador e na semana seguinte estreou Wicked. Então foram grandes produções que acabaram silenciando o lançamento do filme de Pássaro Branco. Eu assisti o filme e eu adorei também. É um filme extremamente fiel à HQ, é um filme muito bonito cinematograficamente falando, a escolha dos atores, os cenários. Tem um defeitinho ali, que é aquela questão de ser uma produção americana que se passa no interior da França e todo mundo fala inglês. Mas isso a gente passa um pano, porque o filme ficou maravilhoso, igualmente emocionante, e espero que quando chegar no streaming tenha sucesso. Enfim, essas foram algumas das obras literárias que ganharam adaptações em 2024. Tu assistiu algum desses? Tu assistiu algum que eu não citei aqui? Coloca aí nos comentários, eu vou adorar conferir. E quais são as adaptações que tu quer ver nos próximos anos? Deixe seu like, compartilhe este vídeo com alguém que gosta de adaptações e eu te espero aqui amanhã no Vlogmas de amanhã. Don't want a